Você arriscaria a sua vida para salvar de outra pessoa? Incêndio, deslizamento, enchentes e situações como essa, a sua vida pode ficar por um fio e você vai depender dele. Os heróis da cidade. Pessoas que fazem um treinamento intenso para adquirir habilidade com um único objetivo: salvar vidas. Que encaram situações de alto risco lidam com isso todos os dias. Bem-vindos ao Trampo Zica. Hoje eu vou ser bombeiro por um dia. E na moral, que cagaço! Major Diógenes. Bem-vindo, hein? Tudo bom? Caramba, orgulho conhecê-lo. Ai, meu Deus, tô sendo bonzinho. Me ajude nesse dia de hoje. Major, seguinte, estamos aqui na maior escola da América Latina, isso. Simplesmente. Aqui rola isso todo aí. Tipo de treinamento. Estamos na Escola Superior de Bombeiros, aqui, que fica no município de Franco da Rocha. Nesse ambiente aqui, todos os cursos de especialização e coordenação e também de formação do bombeiro de São Paulo é feito aqui. E se a gente fizer um apanhado geral agora das funções que eu vou fazer, quais seriam elas? Olha, você vai fazer uma atividade aí, parte de incêndio, você vai fazer a parte de altura, você vai fazer a parte de locais confinados, que vai fazer um salvamento, a retirada de uma vítima em local confinado com fumaça. Ou seja, é um dia completo de bombeiro. Ou seja, uma amostra de tudo que vocês passam no dia a dia. Um pouquinho de cada aula dessas daí, pra você sentir na pele um pouquinho quanto é bom. Quanto esse couro pode aguentar. E assim, durante essas tarefas, alguém vai me acompanhar? É você, essa pessoa? Não. Vou pegar o melhor, né? Se eu pegar o melhor, vou pegar o melhor que eu digo. O mais disposto. Que é o mais disposto, que tá com a energia em cima. Tudo bom? Que é o tenente Vitor. Vitor, beleza? Comando. É melhor pra mim ou pior ser com você? Não sei, né? Vamos ver como é que vai ser durante o dia aí. Mas eu já posso dizer que a gente costuma exigir, hein? Vitor, obviamente a gente vai fazer tudo com a maior segurança possível. Até porque eu estou no lugar mais seguro, imagino. Sim. Mas assim, imagino que eu corra riscos caso eu faça algum procedimento errado. Que riscos eu posso correr executando uma tarefa errada? Olha, atividade de bombeiro é uma atividade naturalmente arriscada. Tá. Então a gente sempre toma todas as medidas pra diminuir os riscos. Mas existem, claro, riscos ali permanentes, né? Tá bom. Beleza. Podemos? Pô, vamos lá. Tem mais algum alerta, algum aviso? Eu acho que pra um dia tá bom. Tá bom. Um dia tá bom. Eu não sei nem que eu consigo adiantar agora. Tô ansioso pra botar minha roupa e começar essa tarefa que vai ser zica. Tá aqui, chegou. Aqui. Olha o pesinho aqui, dá uma olhada. Isso é só calça. Beleza? Isso é só? A calça. Aqui tá a jaqueta, ó, o peso. Quantos quilos dá o total disso? Um bombeiro totalmente equipado dá mais de 40 quilos de equipamento. Mais de 40 quilos, mais a vítima, que às vezes pode pesar 70, vai aí 40 com 70, que eu sou de humanos. Mais 100 quilos. Mais 100 quilos. 110 quilos.